Fala galerinha, beleza? Começando mais um videozinho aí. Bora que bora! Twisteira berrando. Tomara que esse vídeo aí eu não perca, que esse cartão de memória aqui deu ruim. Já comprei outro. Tô aguardando o cartão chegar. E amanhã eu acredito que o cartãozinho já vai estar aí. Mas esse é um vídeo teste aí, que eu botei a câmera no capacete de novo. Não sei como é que vai tá saindo o áudio, mas espero que esteja saindo maneiro aí pra vocês. E se o vídeo ficou bom, vocês vão estar assistindo aí, eu vou estar postando. Tem o ângulo da câmera também. E vamos voltar com os videozão aí, vambora! Twisteira tá berrando com força. Acredito que esteja gravando aí. Botei a twisteira à venda. Tô doido pra tá trocando de motoca, mas também não tô com pressa de vender não. Quando chegar o valor que eu tô querendo aí, a gente passa e escolhe a nova moto aí. Eu vou estar voltando com o canal. Vou focar em trazer uns videozinhos de viagem aí. Grita, Twister!
Abre pra nós. Essa linha azul aqui é traiçoeira. Ó, igual aquele fechou o ângulo pra mim, ó. Que vira e mexe, fica uns policial parado fazendo uma rondazinha. Então, máximo respeito. Às vezes a gente até alivia a mão aqui pra não fazer muito barulho. Eu tive que botar escapamento que tava tomando muita fechada. Diminuiu bastante. Bora, maninho. A turma escuta o barulhinho da moto e se empolga pra... Rapaz, onde o cara tá manobrando, filho? É mole. A gente vai nesse estilo kamikaze. Aí é doideira, hein? Pô, esse vídeo vai ficar legalzinho, tomara que... Tomara que eu não perca. Turma entre choque com escape. Mas é isso aí, rapaziada. Tô nem falando muito porque eu não sei se esse vídeo vai gravar, se não vai. A princípio tá piscando aqui. Se tá piscando, tá gravando. Mas não sei se na hora de
puxar lá se vai salvar a filmagem. Espero que sim, que o vídeo deve ter ficado legal. E aí foi mais pra poder ver se o áudio tá saindo maneiro, se o ângulo aqui da câmera ficou bom também. E a gente vai ajustando. E o cartão de memória chegando, a gente vai trazendo um videozinho novo pra vocês aí. Chegou agora no canal aí, se inscreve, como eu falei. Vou estar trazendo mais vídeo aí com mais frequência. Eita, quase pega a pedaleira. Vou trazer o vídeo aí com mais frequência pra vocês. E tô querendo trocar de motoca, então vai vir uns conteúdo legal aí. Se inscreve, compartilha esse vídeo com um amigo aí pra tá ajudando, que o YouTube ele não notifica direito. Valeu, fiquem todos com Deus, fui!